meus amores, como estão vocês? Espero que todos estejam bem. Hoje vai ser vídeo de cofrinho. Era para eu ter feito esse vídeo lá no dia 28, mas não deu, realmente não deu para eu fazer. Aí eu tô fazendo hoje, tá? Então vamos ver quanto foi que eu consegui. Isso aqui eu vou somar o que tem hoje com o que tem nos outros aqui que já estão separados. O quanto foi que eu consegui no mês de fevereiro, tá bom? E lembrando que isso aqui tudo é moedinha de troco, tá, gente? As cédulas que estão aqui também, tudo é de troco. Então, nós vamos ver quanto foi que eu consegui. Algumas eu vou depositar e outras eu vou continuar fazendo aqui. Por exemplo, as moedas de 50 centavos eu vou trocar e vou depositar. As de 1 real vão continuar. E as cédulas também vão continuar. Eu vou trocar essas de 5, 10 e 25 centavos, eu vou trocar por cédulas. E vou colocar no cofrinho de cédulas, tá bom? Então, eu vou me organizar aqui. Enquanto isso, eu já peço a você que se inscreva, ative o sininho de notificações, tá bom? E deixe o seu gostei. Então, até já! Então, gente, eu vou abrir aqui pra gente ver quanto tem aqui, depois eu vou somar tudo, o que que tem pra trocar por cédulas, e o que é pra guardar e o que é pra depositar. Então, vamos ver. Tá vazio. Vou tirar aqui essas cédulas. Aí, depois eu vou fazer também um cofrinho à parte, um outro cofrinho aqui de cédulas. Depois, já eu explico. Essa quantidade aqui de moeda daquele dia que eu fiz, eu não me lembro que dia foi, mais ou menos. Eu acho que tem uns, eu sei que faltavam 10 dias para o dia 28, então isso aqui é o restante do mês de fevereiro, tá, gente? Que a outra parte já tá ali, depois eu vou somar tudo. Então eu vou separar aqui os valores e daqui a pouco eu volto. Então, gente, vamos começar a contar. Vamos ver. Aqui eu vou começar pelas moedinhas de 5 centavos. Aqui eu vou contar na horizontal, né? Duas moedinhas da 10 centavos. Então, vamos lá. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 centavos em moedas de 5 centavos. Agora vamos para as moedas de 10 centavos. A mesma coisa, a fileirinha de horizontal, na horizontal são duas moedas 20 centavos, né? Então vamos lá: 20, 40, 60, 80, 1 real, 1,20, 1,40, 1,60, 1,80, 2 reais, 2,20, 2,40, 2,60, 2,80, 3 reais em moedas de 10 centavos. Desculpem qualquer barulho extra, que hoje aqui no prédio tá movimentado, tá, gente? Assim, outra coisa, vocês estão vendo aquelas moedinhas lá em cima, aquelas lá são da última contagem, é que eu vou somar tudo hoje pra ver quanto tem pra trocar. Lá só não tem as de 1 real e as cédulas da última contagem, tá bom? E as de 50 centavos também. Mas eu vou já colocar as de 50. Agora, vamos ver as de 25 centavos. A de 25 centavos, cada montinho desse, 1 real. Então, temos 2 reais, 2,50, 2,75. Era para ter mais, gente. Tanto moeda de 25 centavos, quanto moeda de 10 centavos. Mas essa semana eu precisei pegar o ônibus circular, então eu peguei essas moedas para facilitar o troco, né? Então deu menos, era para ter dado mais. Mas tudo bem, foi melhor porque facilitou o troco e com isso eu pude ficar mais com cédulas. Agora as moedas de 50 centavos, cada montinho 1 real. Então vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 reais em moedas de 50 centavos. Agora vamos para as de 1 real. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. R$ 26 em moedas de R$ 1. Bem, gente, agora vamos ver as cédulas, né? Eu vou contar, vamos ver, são duas cédulas de 10, R$ 20, uma de 5, 25, mais uma de 2, 27, mais uma de 2, 29, mais uma de 2, 31, mais uma de 2, R$ 33 em cédulas. Agora eu vou somar tudo para ver quanto foi que eu consegui nesses últimos dias. Depois eu vou somar esse com aquele lá para ver quanto eu consegui em fevereiro, tá bom? De 5 centavos que eu já tinha juntado. Vamos ver, 10, 20, 30, 45 centavos. Arte 10 centavos, 20, 40, 60, 80, R$ 1, 1,20, 1,40, 1,50. Arte 25, 1, 2, 2,50, 2,75. Arte 50 centavos, R$ 1. 2, 3, 4, 5, 6, R$ 7,50 e mais R$ 7 em cédulas. Agora eu vou fazer uma mudança nessas cédulas que eu vou explicar para vocês, tá? Fica aí até o finalzinho, tá, gente? Para vocês vão entender o que é que eu vou fazer. E também agora eu vou somar o valor de tudo, quanto é que eu tenho, quanto foi que eu consegui juntar o valor de todo o valor do mês de fevereiro. Vou somar tudo, gente. Eu tava até esquecendo. Aí, agora eu vou somar tudo para ver quanto foi que eu consegui hoje. Então, foi 80 centavos em moedas de 5 centavos, mais R$ 3 em moedas de 10 centavos, mais R$ 2,75 em moedas de 25 centavos, mais R$ 13 em moedas de 50 centavos, mais R$ 26 em moedas de R$ 1. Mais R$ 33 em cédulas, que dá um total de R$ 78,55. E agora eu vou somar para ver quanto foi que eu consegui em todo o mês de fevereiro, tá? Vou somar essa parte aqui com aquela primeira contagem para ver quanto é que eu tenho. Eu só vou tirar aqui as moedas de R$ 1, tá? Então eu vou até tirar logo aqui menos R$ 26, porque eu não vou trocar agora, tá? Então vamos lá. As cédulas e as moedas de 5 a 50 centavos deu R$ 52,55. Mais 45 centavos em moeda de 5 centavos. Mais 1,50 em moeda de 10. Mais 2,75 em moeda de 25. Mais 7,50 em moeda de 50 centavos, mais R$ 7 em cédulas, que eu também não adicionei as moedas de R$ 1 para, porque eu só me interessa essa daqui, por enquanto. Então, fora as moedas de R$ 1, eu consegui R$ 71,75. Se eu não me engano, na primeira contagem tinha dado R$ 26 em moedas de R$ 1. E nessa última contagem também. Então, se eu fosse somar tudo, então vamos ver, mais 26, mais 26. No total eu teria conseguido não, eu consegui R$ 123,75. Só que, como eu já expliquei, só vou depositar essas de 5, 10 e 25 e 50 centavos. Depois então, eu vou trocar por cédulas, tá bom? A de 5, de 5 a 25 centavos eu vou trocar por cédulas. E as de 50 centavos eu vou depositar já direto na minha conta. Então aí eu vou guardar de R$ 1 e as cédulas. Então é isso, pessoal. Vamos continuar vendo o vídeo. Gente, eu peguei esse cofrinho porque esse potinho aqui que eu já tive uma vez e foi muito legal e eu quero fazer de novo. Tem um cofrinho apenas de cédulas de R$ 2. Então eu vou fazer isso quando ele tiver bem cheio mesmo, lotado aqui. Eu vou pegar essas cédulas de R$ 2 e vou trocar tudo por cédulas de 20 ou de 50, gente. Não é uma obrigatoriedade não, mas se der eu prefiro tudo de 20. Aí depois eu junto com esse outro aqui, que vai essas outras cédulas também, que quando completar aqui,
Eu quero fazer tudo cédula de 20. Eu gosto da cédula de 20 reais. Então, eu preferia fazer tudo com cédula de 20. Se não der, paciência, mas a preferência é que depois eu troque tudo por cédula de 20. Então, eu vou juntar essas de 2 reais aqui por um tempo, até esses cofrinhos ficar lotado que não couber mais, tá bom? Aí, eu vou escrever aqui. 2 reais. Aqui só vem cédulas de 2. A outra coisa que eu quero fazer. Peraí. Eu tô acostumada a colocar as moedas de 50 centavos só nesse potinho aqui, desse pretinho aqui. Então, toda vez que eu vou colocar a moeda nesse aqui, eu me confundo. Então, eu vou trocar. Eu vou colocar minhas moedas de 50 centavos aqui, porque eu acabo colocando... Em vez de colocar aqui, eu acabo colocando aqui, tá? Então, é isso que eu vou fazer. Vou trocar. E aqui eu vou colocar... E nesse aqui, como eram as moedas de 1 real, eu vou colocar elas aqui. Que é até quando ele encher, aí eu transfiro para esse outro, porque aqui fica mais fácil para eu guardar no lugar que eu tenho, onde eu posso trancar, que vai caber, esse aqui não cabe. Então, quando ele encher aqui, eu transfiro para esse outro. Aí, então, já tem outro lugar para ele. E aqui eu vou apagar. Isso aqui a gente apaga com álcool, com acetona, mas se não tiver até um perfume mesmo, gente, você apaga, ó. Como é fácil. Ó. Só borrifar o perfume. Apaga rapidinho. Tá vendo? Ainda fica cheiroso. Eu vou botar aqui por enquanto, até encher. Quando encher, eu transfiro pro maior, porque senão... É, eu quero deixar ele num lugar onde fiquem todos juntos. Pra eu ficar mais seguro, tá bom? E as outras cédulas eu vou colocar nesse aqui. Como eu já falei, né? Eu só vou abrir no dia 7 de janeiro de 2023. Aqueles lá futuramente vêm pra cá depois que eu trocar por cédulas maiores. Pra o pote não ficar assim abarrotado de muita cédula. Ficar com as cédulas maiores de preferência, porque senão enche muito e no final você vai contar o valor, não é tanto, né? Então, é melhor ir colocando um valor maior das cédulas. Eu acho que fica melhor. E os outros eu vou... A de 50 centavos eu vou botar pra cá, que eu vou fazer o seguinte. Como esse mês de fevereiro não rendeu muito, até porque não foi o mês todo, eu vou colocar elas aqui no potinho. E vou... trocar no final de março. Vou depositar tudo no final de março. Vou esperar o mês de março para juntar mais uma graninha para fazer, botar pelo menos uns 40 reais, quem sabe, né? 50 em moeda de 50 centavos. Porque esse de 50 centavos, como vocês já sabem, eu vou depositar. Tá bom? Então é isso, pessoal. Agora essa daqui eu vou trocar agora lá no mercado. Essa de 5, 10 e 25 centavos. Vou trocar agora. Então, muito obrigado por terem assistido. Desde já, agradeço de coração. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Se Deus nos permitir. Até lá. Tchau, tchau.